eleição de segunda volta, Suku Koldmera, Kadir Hun no Kamea, Lahaturu eleitor Sira Forma Naro, Kodi exerce cidadania direito. Ter observação, o CGMN, eleição de segunda volta, né, diferente da eleição da Uluk, tamba quase centro de votação Sira e a capital Dili, lá e eleitor Sira Forma Naro, Kodi exerce cidadania direito ba vota. E tu cusia de ler centro de votação Colmeira, votante Sira Balun, foi em tama balinha votação, mas bem Balun, mas fila ona foi em exerce cidadania direito. Tu votante Nelson Filomino Franco, eleição ba segunda volta, nem a parte sente contente, tamba atendimento do eleitor Sira Laisliu compara a eleição da Uluk. E da Liu ba, né, e a diferença. E da Ohiné dia, tamba Ohiné, hilidet sucuruade, a hobe. Tamba e da né, a Ohiné, nem ninha. Nina atendimento né lais liu do que ida liu ba tama ida liu ba ita tem ser heli a chefe aldeia heli chefe ausi benasa o dia nain buat ser ne hoto processo ida né naro ia mahin horas em horas mas ida né lá ida né uhin atendimento né bem dia ba e a fatin en esse centro de votação e a suku a cadeiro hun no centro de votação aldeia suku laran suku kamea lá tudo votante sira forma naro ou de exerce cidadania direito compara a eleição suku da Uluk. Mas bem, eleição para a segunda volta, né? Na FATEN usa sistema anual, onde identifica votante cidadania eleitoral, a foi em secretária da mesa, quer que eleitor cidadania naran, o número eleitoral e a livro votação. Antes da eleição, Loron Roesenualo, fulano outubro, público questiona com o sistema, atendimento e centro de votação, também usa sistema anual, onde obriga votante a ser a forma naro no eleitor e a suco balum votato a cala. Luciano Amaral, Zaime dos Santos, GMN.